Todo tibiano raiz já jogou Tibia 7.4? Não, aí você tá me tirando, né, meu parça? Eu nasci em 2008, tenho 14 anos e nunca joguei isso aí, nem sei o que é. E agora? Agora? E agora você vai vir comigo que eu te apresento o Mag Retro 7.4! O OT mais jogado do momento! Relembre as lendas que fizeram história na Tibia. Todas as mecânicas, quests e mapa idênticos ao da época. Itens lendários. Drop um item de boss do Like Retro e venda por grandes quantias em dinheiro. Crie sua conta agora, likeretro.com.br e vencer o Tibiano Raiz. Com você lurando do que eu. Pega aí. Hotworm! No norte! Aí, Will! Aí, Will! Aí, Will! Vou jogar pra cá, vou jogar mais frente. Aí, Will! Valeu, João! Chamou a Hotworm, meu amigo! Caraca, mano, eu vi um bicho roxo do nada, falei que porra é essa? Os caras acharam que eu tava beitando no começo, nem comemorou. Pega dinheiro, viu? Nossa, eu peguei. Dois itens! Armadura de Ekaibuki de ET! Boa! Peguei um item! Vai. Tchau, cagão, sem exceção. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Para você que está procurando service para a nova quest Primal Ordeal, apresenta o time de service do Mat Show. Com mais de 800 services de Soul Ar feitos em todo o Tibia. E agora com a nova quest Primal Ordeal. Tá esperando o quê? Garanta já seu novo item bis. Contato logo abaixo via WhatsApp ou Instagram. Foda-se. Não. Que eu fiz? Não sei. Meu Deus. O outro bicho veio ruxando, velho. O outro bicho veio ruxando, cara. É, tá bom. Yeah. Did you break the shoulder wall? What the fuck did you do with the wall? Okay. What? What? What the fuck? Dude, what did you... Ih, cuzão! Atrás. É. Meu Deus, vai deu ruim aqui, mano. Cadê? Ah, mano, eu me trapei com uma aranha, velho. Sério? Morreu. Nossa. Não, tá de boa. Vamos.
Let's go, man. Oh, that's fucking... That's... Agora vou matar o ED. Alô, solei o ED. Solei o ED. A diagonada da morte, meu parceiro. Puxa um pouquinho de SSA aí agora, tá? Obrigado, faz a Blaze e volta aí. Freguezinho. Me ajuda! Ixi, mano. Tô no hardcore pro sul. Vou tentar. Tá, pode vir. Obrigado. Tô sem food, mano. A few moments later. Ah não, eu tomei outro root aqui, não é possível, mano. Me ajuda aqui, rapaz, em cima. Perdi, tá lá onde eu tava, se norte ou dentro. Ai, nossa, não consegui sair. Rápido. Rápido, onde a gente tava. Tô meio... Ai, sai. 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 Tá. Ai, morri, porra. Ai, meu Deus. Nossa, morri, velho. Caralho. Puta que pariu. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. Toca a morte! Chama, meus amigos! De novo, agora eu tenho 3 pra vender dessa desgraça aí. Chama na Elvin, meio pans, chama, caralho, bonitinho. Faz um século que eu não dropo essa desgraça aí. Você fragou, Clarão? Você fragou? Olha o que você fragou aí, ó. Bunda mole do caralho. Olha o que você fragou aí, ó. Manda dele me embora aqui, ó. Mata os bonitos, tá? Quem nunca fez, clica no baú. Aqui, ó. Já parou? Oxi! Oi! Abre minha live, Xi! Abre, Xi! Abre, Xi! Vai! Eu vou... Pera aí que eu vou destampar aqui. Não vou. Dropei Crackling Egg. Te juro. Ah, te juro. Mas... Cadê aqui? Você tá na minha live, Xi? Tô aqui, velho. Olha lá. Nossa, chupa! Oh. Tá aí,
A few moments later. Caraca, mano. Ah, tô bom, aqui, mano. Né? Tô indo dar racha. Tô indo dar racha. Valeu, galera. Tá indo aqui. Cuidado pra não usar, viu? Ah! Isso! Dropou mesmo, porra! Ô, Gibuto, deixa eu fazer uma pergunta. Vou lá matar isso! Ah, fila de perereca. Alguém clipa isso aí depois. Foi legal mostrar a organização do setor. You felt that way, 'cause you're trying to stay strong.